Oh my god. Acaba de comprar la mierda, What the fuck? Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa só PT e venha ser feliz. Puedo mandar dinero a cualquier parte. Yo no compro mucha Tibia Coin, yo se las compro a Zips. A few moments later. Marico, fue culpa del outfit, weón. O sea, what the fuck. Aquí era el Foxtail. O sea, yo precisamente estaba haciendo esta vaina porque ahí. Ahí. Aquí era el Foxtail, weón. Ya no voy a venir más nunca para esta mierda. La verga el Foxtail. Me lo voy a comprar en el market, weón. Dime tu madre, vale. Com 3 PK de mim aqui, velho. 3 PK. 4 PK, 4 PK. Então, full PK de mim, pô. Eita. Olha o que fizeram em linha, me deram HS, olha aqui. Olha aqui na minha live, meu. O tanto de maker que me ajustou. Caralho, eu morri. Aham, morri. Ah, a fute não saiu, viado. Puta que pariu. Eu tô parando certo aqui? Tá. Eu acho. Não, deu tá pra assim. Baixo? Certo? Não, eu acho que era um pra direita. Nossa senhora, uma tia negra! Meu Deus. Ou é eu que bati a bomba errada? Eu não sei. Morri, pedaço. Ai! Aqui não tem como sair! Morri! Oi! Eu falei!
vocês não devem ter ouvido. Eu entrei, mas eu entrei ali. Eu pensei que dava pra passar na diagonal ali. Você chegou a andar, Champion? Norte? Tá, véi. É embaçado. Consegui soltar uma UE. Vamos morrer. Não tem como, vou morrer. Vou morrer. Alguém me ajuda aqui, mãe. Não tinha como sair, subir. Vocês subiram tudo, porra. Bisschen Glücksspiel. Entweder du machst einen Sidestep, also so einen Seitwärtsschritt. Hier, diese. Oh, nein! Was passiert? Tem vaga. Ai! Morri! Desgraça! É, qual que nasce, você me fala. Mesmo nasceu, que ainda... nasceu. Nossa, esses aí é brabo, hein? Esse aqui é mais brabo. Não. Aí, ó. Mais brabinho? Morri. Tá, é doido. Mentira. Aham. Uhum. Caralho, velho. Que combo que eu tomei? É, mano, o Yargão logou. Eu vou pichar aqui agora, tá querendo falar. Opa! Botaria? Tá estoques mesmo aqui hoje, rapaziada. Olha que legal. Rapaz, tá estoques hoje, que eu não falei com vocês que hoje tá estoques, rapaziada. Matei um boys MPA, matei outro boys, o ringue verde. Finalizou aqui com a montariazinha. Eu não sei qual que é. É um rote. É um rote. Pera aí. Qual? É ele mesmo, vou clicar. Legs de MS. Tá bom, vale quanto? Vale. Parece ser isso aí. Opa, dropei bracelete, porra! Dropei, galera! Item de 100k, porra! Bracelete, porra! Ó! Sei lá quanto que vale essa porra aqui, lá. Ah, não vale nada, porra. 180k! 180k, galera! 180k, porra! Vai tomar no cu, porra! Esse aqui é o Adam também, Uhul! O Adam, porra! Olha o calibre, do the mumble like a crazy,